Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay do Dead Island. Que agora vou fazer essa missão primária, suprimentos de barco, que eu terei que ir até aqui onde fica o objetivo dessa missão. Bora até lá. E aí, zumbiradas? Ai, me agarrou, me soltaram. Calimbal. Errou. Tem uma caixa de arma pra cá? Opa, grana. Aqui está ela. Arma fraca. Arma com pouco dano. Já que as minhas armas estão acima de 700 de dano. Tem outra caixa de arma aqui. Outra arma com pouco dano. Com menos dano do que as minhas armas. E aqui tem mais uma caixa de arma. Só parecem armas fracas. É, meu filho. Cadê? Eu preciso poder bicar a cabeça dele. Bicar não, pisar. Isso. Ah, sumiu. Qual foi? Isso. Até que enfim. Aí, torrei o rabo. Tem outra caixa de arma bem aqui. Aqui está ela. Outra arma com pouco dano. Mais miradas. É suicida. Ignorar geral. Esse zumbi, no caso. I can't get her out alone. Opa. Follow me, I'll show you. Um sobrevivente pedindo ajuda. Here. Quickly. Se você quer ir rápido, pra que você parou então? O que houve? Opa! Aí, é uma armadilha. É emboscada. Dá no pé. Vem cá, belezinha. Vem encostar em mim. Vem, encosta em mim. Isso. Encosta lá, vai morrer, não? Toma. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Tem nada de bom poder pegar com eles. Que traíra! O cara me levou pra emboscada. Ah, e outro ainda. Mais dois. Vem, desgraças. Vem, encosta em mim. Encosta em mim. Ai, mais uma delícia. Ai, morreu não! Morreu agora. 99 conto. Aí a prancha. Quer pranchar nada? Aí tem uma caixa aqui de nível 2. Outra arma fraca. Que traíra tu é, hein? Tomou uma traíra. Me trouxe pra... Vim te ajudar e tu me trouxe pra emboscada? Seu traíra. Aí tem mais um loot aqui. Pregos. Aqui. Cadáveres aqui dentro da caçamba de lixo. O que tu quer, ô traíra? Don't kill me! Those bandits kidnapped my daughter and threatened to kill if I don't cooperate. Please save her. She's all I have left. Né? Tu quer me ajudar agora? Yes. Who knows what those pigs are doing to her? They have her in a warehouse by the pier. Everything I own is there. They took it all. Tell her I love her. Now I'm waiting for her in the place where we agreed to meet. Por causa da tua filha? Por causa da tua filha, tu me traiu. Me trouxe pra emboscada. Que traíra do safado. Ai, tem esse zumbi com a camisa de força. Vem. Vem cá, passa direto. Olé, touro. Gosto de fazer massagem nas suas costas. Já morreu. Opa, 1.608 de grana. 1.698 de grana, melhor dizendo. Mais zumbiradas. Também costuma ter um
sobrevivente, um outro sobrevivente aqui pedindo ajuda. Aqui, ó. Apareceu. Mais dois sobreviventes. Plus those things, they're fucking everywhere. O que você quer? You help us get inside that gun shop and you can take your pick of whatever you want. Pistols, rifles, ammo, knives. You interested? I'll see what I can do. Yeah, you'd pretty much have to be an idiot not to be. Ah, ele quer que entre aqui. Ah, ele quer que eu destranque aqui a loja dele por dentro. Eu acho que é isso. Pelo menos quando eu cheguei aqui, ele tava tentando arrombar ali a porta, não conseguiu. Opa! Um zumbi ali dentro me esperando. Acabou de levantar. Já vou aí pra poder te matar. Até arremei sem querer. Olá. Ai, que beleza. Decapitei o crânio dela. Arma com um pouco menos dano. E aí, ô Brutamonte, tá com um tique-tique nervoso? Te matar rápido. Ai, foi espetado no pescoço dele. Vai morrer agora? Morreu. Oh, chaves da porta dos fundos da loja de armas. Era isso que ele queria. Opa, um projeto de arma. Mod escopeta de choque. Olá. Toma. Ah, tem que voltar pra fora. Voltar para o mapa. Ah, é aqui que tinha levantado aquele zumbi lá. Oi? Oi? Que isso? Ai, a cabeça dele decolou. Caiu bem aqui. Ai, foi eletrocutado. Que lindo. Toma também. Errei. Acertei. Os caras tinham se trancado aqui dentro. E aí, como eles tinham sido infectados, acabaram virando zumbis. E ficaram presos aqui dentro. Vai me dar uma boa grana? Deu 1.376 conto. Que beleza. Eu preciso pegar aquelas bebidas. São duas bebidas. São duas bebidas energéticas. Remover a barricada. Pode entrar. Ai, disparou o alarme. Ai, me empurra pra trás, seus abestados. Ai, atraiu vários zumbis. Tem como desativar esses alarmes, não? Não tem opção pra desativar? Tem como interagir com eles também? Ah, tem que vir pra cá. E acertou. Toma. É, parece que tem que limpar a área. Toma. Você também? Ah, ele tá no puro osso, hein? Morreu. Tá em pele e osso. Ah, tem os corredores aqui. Venham. Venham. Arrebento todos vocês. Pra me deixar na mão não, Chamina. Toma. Chamina, me deixa na mão não. Acabou?
Vai ter mais pra cá? Não, acabou. Acho que mudou a missão, não é isso? É, mudou a missão, acabou. Não? De novo, é a lanterna. Eu esqueço que comando. Os comandos. No daylight, pra poder acessar a lanterna, é no direcional pra cima do controle do Xbox, que é por onde eu jogo. E estou jogando, obviamente. Já aqui é para baixo. Aí eu acabei invertendo. Ah, tem duas bebidas lá dentro. Duas bebidas energéticas. Lembrei agora que antes eu tinha dito que não precisaria. Pronto, aqui. Prontinho. Ah, tem a missão secundária desse cara aqui, ó. Mate os bandidos. Outra caixa de arma pra cá. Não, não. Tu é debochada, eu te amei. Deu um risinho, uma risadinha irônica. Debochada. Tem outra caixa de arma pra cá. Debaixo desse deck aqui, de madeira. Cadê? Aqui está. Outra arma com pouco dano. Ah, tem a caixa de arma bem dentro daquele homem ali. Outra caixa de arma. Ignorei os zumbis. Tô precisando de arma. Preciso de armas. É por isso, galera, que eu estou vasculhando aqui os lugares que tem caixa de armas. Ah, é bandidos. Foi. Ai, quase que acertei. Ai, tô aqui. Toma. Vem fazer o que aqui? Vem morrer. Tem um bandido aqui atrás. Ah, fugiu? Desgraçado, fugiu. Toma. Foi pro inferno, isso aí. Deixa eu ir pro outro lado. Deixa eu fechar aqui. Caso entre algum zumbi pra eles não entrarem. Ele ou ela não entrar. Ou eles não entrarem. Opa, mais bebidas ali. Vi uma cabeça passando por ali. Os bandidos nesse jogo são meio covardes. Toma! Não preciso disso agora. Nenhum dos dois itens mastigáveis. Opa! Ai! Quer bater em quem? Toma! E vocês? Não dá tempo de colocar a motosserra? Então eu prefiro matá-los logo. Matá-los com a pistola. Quer até colocar a motosserra? Ao colocar a motosserra, melhor dizendo, ó, ela é ligada. E aí eu levaria dano. Se eu fizesse isso na frente deles, levaria dano. Aí vários itens comestíveis. Mais as bebidas energéticas. Vai, mete a cara. Foi. Toma aí. Não, quero acertar um botinho de gás. Isso, yes.
Era isso que eu queria fazer. Queria ter feito antes. Toma! Meu teu carão morreu! Foi! Tem outro ali. Ai, passou na orelha dele. Passou na orelha dele. Santa Jenny, toma. Agachado. Estava agachado. Não, não. Volta com a pistola. Já que eu com a pistola eu posso pegar munições. Essas pistolas têm mais dano do que a pistola que eu tô jogando. Mas a minha está com efeito eletricidade. Por isso não vou trocar não. Pegar um item de cura aqui. Uma bebida. A ajuda está chegando. Opa, de primeira, que beleza. Ai. Toma. Vai lá, vai lá. Ai, não. Posso acertar o botão de gás, não, senão eu vou morrer. Pega aí. Isso, joga lá. Lá, desgraça. Não é pra ter batido no armário, não. Aí, what the fuck. O botão de gás já atravessou a caixa. Caixa de arma. Isso, garoto. Até que fim, jogou onde eu queria que jogasse. No caso, garota, né? Toma. Decolou. Morreu. ID, pessoal. Vai. Tem como desbloquear aqui? Ah, tá, valeu pela ajuda. Atiraram a fechadura. No caso era a fechadura, era a porta, né? Mas tudo bem. Era um painel eletrônico que tinha que atirar. Pronto, só e salva. My dad sent you? And he must be okay. I lost all hope when they caught me. Oh, I'm so happy he made it. Thank you so much. De nada. Opa. É, projeto de arma. Mod relâmpago. Valeu pelo projeto. Pronto, agora só tem essa missão primária para poder fazê-la. Não, quis passar por dentro do armário, né? No caso aqui da... Não deixa de ser um armário, né? Armário de metal. Dá pra passar por aqui por cima? Não dá não. Tem que dar a volta. Olá? Cadê tu? Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Olá. Bebida energética. Preciso disso agora. Vai aqui dentro. Dentro desse container, opa, duas caixas de armas, uma de nível 2, outra de nível 3. E um projeto de arma. Que projeto é esse? Mod Fênix. Peguei. Ah, esse aqui que ele queria.
Tudo indica que sim. Caixa de arma de nível 3. Opa, parece uma arma de nível amarelo, sendo que com pouco dano. Vou pegar não. Agora um revólver. Pacote de Moa. É justamente o que ele queria. O que ele quer, né? Na verdade. Quietinha, fica. Não, vem assim não. Tomou duas porradas com o cabo de madeira. Com o cabo da arma, né? Que é de madeira. A cabeça depois. Foi arrebentar. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Cadê o crânio dele? Tá decolando? Cadê o crânio dele? É, o crânio dele foi passear. Tem que ir pra onde agora? Ah, tá, galera. Agora sim, galera. No final da gameplay anterior, antes de eu encerrar, eu tinha dito que quando eu voltasse a jogar essa gameplay, eu iria até o posto de combustível. E agora sim, de fato, eu terei que ir até esse posto de combustível. Eu tinha esquecido que tinha que fazer primeiro esse objetivo aqui dessa missão, para depois ir até o posto de combustível, que agora eu vou ter que ir até ele. Bora até lá. Vou ignorar esses zumbis de novo. Aqui tem uma caixa de arma. Pra cá tem uma caixa de arma. Aqui está ela. Maybe there's something inside. A arma de nível roxo. Também com pouco dano. O jogo não quer me ajudar não. E me dá a arma com mais dano. Com mais dano que eu já tenho. Outra caixa de arma aqui. Ó, também com pouco dano. É pra lá o caminho, mas vou por aqui. Opa, tem um zumbi ali com a camisa de força. Vem. Aí tem esses zumbis aqui, vão me atrapalhar. Ah, onde tem caixa de armas? Tem uma pra cá. Uma outra caixa de arma pra cá. Aqui dentro. Aqui está ela. Pouco dano. Pouquíssimo dano, né? Dano, né? Vai, suba. Continua correndo, para não. Eu, hein? Ficou com dificuldade de correr. Mata primeiro vocês, pra vocês não me atrapalharem. Tomou choquinho. Isso, beijou. A lata de lixo. Toma. Também foi eletrocutado. Não, não. Me agarra não. Ainda bem que o zumbi de camisa, com a camisa de força, desistiu de vir. Desistiu de vir atrás de mim. Vem agora, vem. Vem, vem. Vem, touro. Passa direto, touro. Isso, touro. Agora toma uma massagem nas costas, touro. Coquinho. Amor, eu, touro. Que lindo. Bebida. Outra caixa de arma aqui. Tem mais uma pra cá. Essa agora que eu irei até ela é de nível 3. Aí pensei que tivesse como interagir com essa, com aquela lata de lixo. Isso aqui dentro. Vai me dar uma boa grana? Não, vazio. Aperitivo. Aqui está a caixa de nível 3. Caixa de arma de nível 3.
Ah, outra arma com pouco dano? Que bosta. Outra caixa de arma aqui. Vem assim não. Toma. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Eu ia falar que beleza. E não que delícia. Olá. Olá também. Aqui está o posto de combustível. Oi. Toma. Se levantar não. Fica caidinho no chão. Mortinho. Opa, um kit médico médio. Foi eletrocutado. Outra caixa de arma. É, o jogo não quer me dar arma não. Arma boa não. Vazio, que miséria. Ah, tem que pegar aqui os galões de combustível. Dá até pra escutar que tá, o galão tá cheio de combustível. Tá escrito caixa de combustível, mas pra mim isso é um galão, não uma caixa. Foi por isso que eu falei galão de combustível. Pronto. Esse carro é baixinho. Ah, desgraça. Vou te ignorar. Ficou pra trás. Foi atropelado. Tem uma caixa de arma aqui. Uai. Eu apertei o botão pra poder sair do carro. E vocês viram? Maybe there's something in here. Arma com pouco dano. Vocês viram, galera, que a personagem, ela se arremessou de dentro do carro. Geralmente quando ela sai de dentro de um carro, ela abre a porta e sai. Tá, né? Fazer o quê? Passando. Tem mais duas caixas de armas aqui. Ah, de novo, galera. O mesmo bug. Dessa caixa de arma aqui. E tem outra pra cá. Ah, qual foi, desgraça? Vem assim não. Vai pro chão. Bora, toma. Morreu. Eletrocutada. Outra arma fraca. Arma pesada. Ai, minha arma tá com um tracinho só de durabilidade. Vou gastar logo ela. Então, fica com ela pra tu. Guarda de recordação. Aí, entra aí. Olá. Ai, fiz o strike. What the fuck? O vidro do carro. O para-brisa ficou totalmente escuro. Tá, né? Fazer o quê? E aí, zumbirado? Tome. Ah, de novo, esse bug. Deixa eu pegar aqui item de cura. Opa, peguei logo a bebida energética. Já encheu de uma vez só. Agora tem que levar lá para o barco. Esses dois galões de combustíveis. Já vou encerrar a participação nesse mapa da cidade abandonada. Não precisando mais vir para esse mapa. Aí, se eu quisesse isso, galera, jogar e caísse ali em pezinho no chão, não conseguiria não.
Joguei e ficou em pezinho. Joguei quando aterrizou. Aterrizou em pezinho. E aí, Moe? All right, brothers. We are almost there. One last thing. The water's getting choppy as hell. We get tossed around too much, we may hit one of those mines. And that's the end of the story, right? So we need to go to the workshop at the beach and make a few modifications. There we go. That should do it. Agora tem que voltar para o centro turístico. É. Primeiro mapa da ilha. Bora até lá então. Ah, tá. Deixa essas duas armas aqui, vamos pegar agora não? Tem que voltar até a oficina aqui mecânica do mecânico que é o pai da Jean. Aí, vários zumbis. Venham, desgraças. Venham. Isso. Não vem assim não. Toma. Toma no pisadão. Ah, saiu. Desapareceu a opção. Toma. Ele quer mais sim. Pisadão. Isso. Próximo, próxima. Não, não. Errou. Vem cá, vem. Tem que me aproximar deles. Por causa da distância, por causa da habilidade ninja que eu tenho, que eu completei. Deixa eu ver essa paradinha, deixa, isso, toma. Deixa eu ver aqui qual a habilidade, mostrar vocês. Essa aqui, ó. Eu completei essa habilidade e aí diminuiu a distância que eles podem me ver, que eles podem perceber a minha presença aqui, ó. Tem que chegar bem perto deles para eles perceberem a minha presença. Vem. Vai pro chão também. Agora toma. Tomei um pisadão. Ah, caramba. Isso. A opção é poder pisar na cabeça do zumbi. Não fica o tempo todo. Desaparece. Vem, vem. Vem. Achei, meio que acabou de te chamar. Não, não. Volta o braço não. Vai pro chão e toma um pisadão. Vem, vem. Vem você agora. Vem morrer. Não adianta vir com faca, não. Ah, desiste de mim, não. Vem. Errou. Vem, vem. Vai pro chão e solta essa faca. Isso. Toma. Até que enfim, dei o pisador de primeiro. Vem, vem. Vem cá. Oi. Não era você, não. Mas tudo bem. Pode vir os dois. Vamos pro chão. Vai. Pisa. Isso aí, agora pisa também. Isso, menina. Valeu. Só falta que ir lá. Aí depois mataria esse brutamonte. Não, não. Acertou, desgraça. Toma. Agora só nós dois. Toma aí. Ai. Olha lá, galera, o facão ficou encravado no pescoço dele. Deixa eu pegar meu facão de volta. Toma de novo. Ai, tá no puro osso. What the fuck, galera? Olha como o facão ficou nele, galera. Olha lá. Esse zumbi, galera, não pode mais ter filhos. Olha lá, galera, que... Que hilário. Vem, vem. Errou. Olha lá, galera. O facão ficou espetado nele. Toma. Tá, né? 1137 conto. Que beleza. Uma caixa aqui de nível 3. Caixa de arma de nível 3. Um pouco de dano. Ah, qual foi? Saiu da onde, praga? What the fuck, galera? Eu acho que ele atravessou a parede. Eu não vi.
Quando eu vi, já apareceu aqui do lado, na minha frente. Tá, né? E aí, suicida? Já tinha visto seu braço já? Já? Vem cá. Aqui o outro! Vocês estão brotão da onde? Toma! Vai, me dá teu cérebro. Isso. Entendi nada. Será que eles estavam lá em cima? E desceram? Tem mais algum em cima? Ou alguma? Não, não tem. Será que só tinham aqueles dois? Sei lá. Tive a impressão que eles atravessaram aqui a parede, estavam do lado de dentro e vieram pra cá pra fora. Estavam do lado de dentro aqui do galpão e vieram pra cá pra fora. Vem cá, desgraça. Ah, vem os dois não. Mas já que vieram, vai pro chão. E vai pro chão também. Me dá teu cérebro? Quer o teu cérebro? Volta pro chão. Também quer o teu cérebro. Vai, pega o cérebro dele. Isso. Pega também o cérebro dele aqui. Isso aí. Opa, mais itens de cura. Aqui tem, dentro desse galpão, galera, dentro daqui, que era a oficina mecânica, tem três caixas de armas, duas daqui e mais aquela outra lá, de nível 2. Arma fraca. Opa! Arma boa. Que é a Wakizashi. Uma espada. Já tinha pego uma dela. Tô com uma dela aqui, ó. Nível branco. Agora peguei de nível verde. Na verdade, você tem que vir pra cá. Vou melhorá-la. Aumentar o dano dela. Não sei se tem como colocar projeto. Tem sim. Tóxico? Tem. Vou colocar o tóxico ou veneno tóxico? Ah, não vou colocar agora não. Pelo menos esse aqui não. Porque precisa de uma cauda de arraia. Tenho só quatro. E precisa de duas carnes de afogado. Tenho três. Vou usar esse projeto aqui em uma arma que, tem, que eu venha pegar com mais dano. Isso aqui precisa de três espirradeiras. Tenho só cinco. Também não vou usar esse projeto não. Veneno. Também precisa de espirradeira. Uma a menos. Que aqui precisa de três, aqui precisa de duas. Mas vou ficar com pouca. Dá pra colocar choque? Dá pra colocar choque. Vou colocar choquinho. Pronto. Agora vou repará-la. E agora aumentar o dano dela. A arma ficou com 1.227 de dano. Que beleza. Olha lá como ela ficou. Com efeito eletricidade. Vou ter que guardá-la no estoque do Jin, da Jin. Que lá tem armas com menos dano que essa. As duas que estão lá são com menos dano. Outra arma fraca. É pra cá pra dentro que eu tenho que ir? Não, é pra fora. Na verdade, galera, não sei nem o que eu tenho que fazer. O que eu tenho que pegar, sei lá. Ah, pegue quatro barras da oficina do pai da Jin. Dedim? Da Jin, né? Mas tá como escrito Dedim. É o pai dela. Ah, aqui estão as barras. Ah, galera, lembro vagarosamente que ainda vai rolar uma cena da Jin se despedindo do pai. Apesar que já rolou, né? Acho que vai rolar agora a cena de ter já se transformado. De ser transformado em zumbi. Essa arma tem mais dano, essa aqui tem menos. Vou guardar a do choque. Essa que eu acabei de modificá-la e melhorá-la. E vou pegar essa outra aqui. Pronto.
Aqui está ela. Ah, tem que colocar as barras que eu peguei aqui. Colocá-las aqui. Pronto. There's something else I need to do, all right? But I need to do it alone. So just wait here. É isso mesmo que ela vai fazer. Ah, ela se trancou no galpão. Na oficina mecânica do pai dela. Eu acho que ela já sabe que o pai dela se transformou em zumbi. Pelo menos ela pressentia que isso ia acontecer. Aproveita e bebe uma água. Bebi. Opa. É isso mesmo. Ele se transformou em zumbi. Atira logo. Isso. Não é mais teu pai não, é um zumbi. Teu pai já tinha morrido, menina. Ela se revoltou. Apesar que é revoltante mesmo. All right. Let's get the fuck off this island. All right. Let's get the fuck off this island. Hey, can you hear me? I heard screams in the lab. Something bad's happening. You gotta drop what you're doing and find out what's going on. God damn it, go! Go! Deu ruim no laboratório. Chega ao laboratório o mais rápido possível. Eu não vou correr até lá, né? Vou usar o atalho. A viagem rápida. Ah, tá. Tem as caixas de armas aqui. Eu tinha pego antes uma arma na caixa de armas de nível 3 que tá pra cá. Não sei se a caixa respawnou. Opa, uma carteira. Tem outra carteira aqui no chão. Ah, respawnou sim. Maybe there's something useful. Adiantou nada. Apareceu uma arma com pouco dano. Com menos dano do que as armas que eu estou usando. Outra caixa de arma aqui. Mais outra aqui. Ah, tinha que ter pouco dano, né? Menos dano. Tem mais outro pra cá. Aqui está ela. Também com pouco dano. Ali é fechado. Agora sim. Vamos usar aqui a viagem rápida para poder ir direto para o laboratório. Aqui estou. Tem uma caixa de arma bem aqui. Aqui está ela. Outra arma com pouco dano. Já não tem mais aqui a porta? Ah, tem zumbis agora. Os zumbis invadiram aqui o laboratório. Pisa a cabeça dele. Não, puxa no chão. Toma um pisadão. Isso. Yes. Pelo menos. Opa! Tomei um susto. Ela falou yes. Junto comigo, praticamente no momento que eu tava falando, que ia falar. E acabei tomando um susto.
Opa, pelo menos os loot. Opa, 2.905 conto. Que beleza, boa grana. Pelo menos os loots continuam intactos. E eu posso lootear tudo de novo. Vem, desgraça. Toma. Perdeu a perna. Ah, o efeito toxicidade que faz no zumbi. Opa. 1.656 conto no cadáver dele. Que beleza. Tinha um vendedor bem ali, paradinho ali, onde estou mirando. Agora não tem mais. Já que geral que foram atacados pelos zumbis. Oi? Ai não. Ai, beijou aqui. E depois acabei chutando ele. Toma. Ai, desgraçado. Ai, pensei que ele tivesse me visto, me viu não. Ai, vai mastigar a carniça lá. Aí tá mastigando carniça. Ele está se deliciando com a carniça. Um cadáver de uns cientistas. Toma. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Perdeu o crânio, perdeu? Perdeu, ó. Não sei onde foi parar. Opa, vários zumbis. Deixa eu vir pra cá primeiro. Primeiro pra cá, pra dentro, lutear aqui. Fecha aí a porta. As portas, né? São duas portas. Portas dupla. Porta dupla. Não tem como lutear esses armários. Vai me dar boa grana também? Não. Vazio. Champanhe de marca, carteira. Tem outro cofre aqui. Esse outro cofre. Desodorante num cofre. Tá, né? Fazer o quê? Quem vai guardar um desodorante dentro do cofre? Só se for um desodorante de ouro. Que a embalagem seja feita de ouro. De ouro maciço, aí sim. Aí sim guardaria dentro do cofre. Chamei, fala junto comigo não. Deixa de ser mal educada. Tem mais luz lá. É aqui, galera, que os cientistas estavam fazendo experimentos. Experimentos, recolhendo, né, amostra de sangue deles. Tinha uns zumbis aqui, ó. Que eu tinha mostrado também na gameplay anterior. Os zumbis que estavam dentro dessas jaulas. E aqui as jaulas estão abertas. Significa que eles saíram. E aí saíram daqui de dentro das jaulas. E atacaram os cientistas que estavam aqui. Tinham dois aqui dentro. Dois ou três aqui. Tinha um sentado ali na cadeira. Outro ali em pé. Não sei se tinha mais algum. Tinha outro aqui. Aqui tinha um cientista. Que eu até fiz a missão secundária dele. Chamado Frank, nome do NPC, né? Do cientista que eu fiz a missão secundária dele. Tome! Ai, menos uma cabeça. Não, vem assim não. Isso. Tive que recuar porque a estamina ia acabar. Toma, de novo. Tome. Ai, mas menos outra cabeça. Que delícia. Outra cabeça boa. Que delícia também. Não perdi dano, não preciso usar. Ai, te trancar aí dentro. Já já vou te soltar.
Aguarda mais um pouquinho. This is good luck. Nada aqui dentro? Acho que eu vou precisar pegar um bagulho aqui dentro. Eu acho que essa injeção aqui, essa seringa, com aquele líquido ali, deve ser a amostra de sangue. Que deve ter. O cientista que estava aqui, um coroinha, deve ter coletado o sangue dela. A amostra do sangue dela. Ah, é aqui. É aqui que vai abrir a jaula que ela está presa. O que está escrito aqui? Liberte e Erema. Tive dificuldade de ler pra galera, porque o balcão é branco, o teclado é branco e também o que tá escrito é branco. Acabou dificultando eu falar. Dificultou eu ler. Pronto, você está salva. He took my blood once. Then again and again. He wanted to bleed me dry, and when I asked him why, he was surprised. The savage can talk. But I ran away from my village to go to the city. To go to school, so I know a person can only lose so much blood. I locked myself in the cage to get away from him. And when he tried to open it, using that computer, he opened them all. And those things jumped on him and tore him apart. I screamed, but no one came. West is dead? How can that be? He almost had the bloody vaccine. He said he knew everything, that he knew how to make it. Wait. What if he did? Maybe he did make it. Do you hear me? Search the bloody lab. It's got to be there somewhere. The vaccine. Find it. Otherwise, my Emily isn't going to make it. Ah, é a vacina. Esse doutor West é o curou que estava aqui. Em perto, o tempo todo aqui, durante a gameplay anterior, que eu fiz aqui as missões dos cientistas aqui no laboratório. É ele que foi morto também. Aqui está. Antídoto. Antídoto, vacina. Peguei. E agora? Aviso, você está prestes a deixar a ilha. Uma vez que você parta para a prisão, você não poderá mais voltar. Certifique-se de que você esteja pronto antes de continuar. Tem certeza que quer deixar a ilha? Sim. Você tem isso? Thank God. Now take it and don't bloody lose it. I'm waiting for you on the prison island. Hurry. Bora pra ilha. Bora pra ilha. Bora deixar a ilha e ir para a prisão. Só não é a prisão de Haran, galera, do Daylight não. I unlocked all the doors I could. Not very many, unfortunately. I don't have access to much of the security grid since it's on emergency power. We're running on risky power, and I don't know how long. If we lose contact, look for me and block. And for the love of God, if you can't. The prisoners don't bloody trust them. I'm responsible for a lot of them being here. So if you bring him to me, they'll kill me, and then you. Cuidado. Isso aí. Foi por isso que eu peguei as barras de ferro. Ato 4. Chegamos na prisão. Já vou já. É, tô indo. Ah, tem alguma coisa aqui. Gravações. They're okay, bro. They're helping me get past these dead fuckers. Where's Titus at? Everybody's in the canteen, bro. Safest place here, right? Oi, tu me empurrou, cara. What the fuck? Ai, desapareceu. Tá, né? Eu fui abrir a porta de grade. Me interrompa não, Xiaomei.
E aí assim que eu abri, ele me empurrou. E aí ficou preso e acabou atravessando. Ficou... desapareceu, né? Sumiu. Aqui está ele. Vou pegar essas duas armas agora, não? Se eu precisar, pegarei. Ah, tem um vendedor bem aqui. Na prisão, galera, também tem vendedores. Isso aqui é o primeiro deles. Cauda de arraia. Opa! Justamente esse projeto, veneno tóxico. Vou comprar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai comprando. Tem bastante grana. Chegaram 30, eu paro. Pronto. 30 já é o suficiente. Quero comprar só para usar em projetos que usa o efeito toxicidade. É o único que tem para poder comprar. É essa cauda de arraio. Olha lá, os nomes subindo no lado esquerdo da tela. A quantidade de caudas de arraia que eu comprei. Yo, man. You think they been bitten? What the fuck? Oh, look at a fine ass on that one. Stay back. Oh, well, shit. She fine as hell. Probably infected. What now? How did you all get here? Tá todo tatuado. Don't you recognize me, bro? Maybe I do, maybe no. You recognize the... Ele deve ser o líder. Aí nice, dos presidiários. But what I really need is a couple of those, right? We got weapons way better than guns. These people are immune, man. They get bit, they don't get infected. Maybe you could help each other out. How? We want to get to Block C. You heard what the lady said. We want to get to Block C. Dwight? He talked with us too, brother. But somehow, we couldn't help each other. Nothing to trade. You on the other hand. Maybe we can make a deal. Ele mesmo, esse Titus. Titus ou Titus, sei lá. Qual a pronúncia correta? I got an idea. Titus Kabui. Tem armas aqui, não sei se tem pouco dano muito ou mais. Não, tem pouco dano. Tem poucos danos. Tem outro facão aqui. Também com pouco dano. O que tu quer, Titus? Cell A34T. Been here longer than you've been alive. Mean son of a bitch. You get him out and bring him here. He'll know what to do. Yes. Cell A314 Solitary. Don't keep me waiting too long, okay? I can stay. I'm not afraid. But Jin, I worry for her. Ele quer que eu vá até a solitária? I don't like the way they're looking at me. Tem outro vendedor aqui? Yeah. You wanna buy something decent? I'm the guy to deal with. Tem mais algum item de captação que possa ser usado em arma de efeito tóxico? Tem. Veneno de assassino e tóxico. Vou comprar aqui baratinho, limão. Suco de limão. Vamos chegar nos 50, vou parar. Pronto. Também precisa carne de suicida. Também quando chegar no 30 eu paro. Tá ótimo. Sabão também precisa. Também quando chegar no 50 eu paro. Pronto. Cola não. Prontinho. E os nomes só subindo na parte esquerda da tela. Tem uns NPCs aqui poder ajudá-los. Tem um ou dois, sei lá. Stand here on the side so that no one can see us. Tem você? Listen here, bro. I need a fix, right? Drugs. You know what I'm saying? And that fucking dealer is hiding out in his cell and he has everything in there. I need some now, bro. Whatever you can fucking find.
Ele quer drogas? I'll try. Yes. Okay then. Cell 19. His stash is in there somewhere. He should be there too. Alive, dead, that, I don't know. Que bom exemplo, Coro. I need to get some smokes. Hey, you need something? Outro vendedor? Detergente. Detergente já tem 53, vou comprar um. Chega no 60. Tá bom. Outro NPC aqui. Hey, brothers. Pra poder ajudá-lo. Angel. Those things ain't the biggest problem in here, I hope you know. You ever heard of the Butcher of Banoi? No? There's a lot of sick-ass psycho killers in this hole. But there's one mook nobody fucks with. His brother took a machete, chopped up his whole fucking family when he was 9, man. That crazy asshole's running free and he scares everybody. Gangsters, rascals, terrorists, hitmen for the Russian fucking mafia. They're all pissing in their pants. You take that fucker out, and you're gonna make a lot of friends around here. I'll do my best. Okay then. You're crazier than you look. Don't know where you went, but if I was you, I'd follow the dead bodies. The ones that aren't walking, I mean. É isso aí, Shemei. Daremos o nosso melhor. Acho que vou fazer essa missão mesmo. Essa é a missão secundária. Um carniceiro de Banoi. Banoi é a ilha. Mapa indisponível. Não tem mapa aqui dentro da prisão. Eu vou fazer essa missão mesmo. Essa missão secundária. Dá pra vocês se decidirem? Dá pra vocês se decidirem quem vai falar primeiro? Oi? You ain't getting in till you clear out those freaks. Vocês me trancaram aqui dentro? Bloody footprints. You'll find the way. Safados. Can't let you in till those bloody things are dead. Galera, vou dar uma pausa aqui rapidinho no jogo e na gravação e já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Ah, aqui eu acho que eu vou enfrentar o psicopata. Aí lá. Maybe there's something useful. Tem uma surpresa pra você, ô psicopata. Tem um brinquedinho aqui pra você, vem. Vem me encarar. Toma. Deu uma porrada e já morreu. Tadinho. Se lascou. Caixa de arma aqui. Arma boa, mas com pouco dano. Aqui, o que que ele fez? Die Beecher. Beechers, parece. É um palavrão que não vou pronunciar, não. Ali é morre. Vadias. Usei um palavrão menos agressivo.
Agora tem que ir lá pegar a recompensa com o Angel. Abre logo aí. Ué? Ah, tá. Saiu correndo, pensei que não abri. Guilherme, vou pausar aqui de novo o jogo e a gravação e já volto. Voltei de novo, galera. Bora continuar, galera. Antes eu tinha pausado porque eu tinha ido no toalete, no banheiro, né? E agora eu tive que pausar porque eu tive que tossir. Agora sim, finalizar essa missão secundária com esse NPC Angel. Ah, I heard. Good work, brothers. Now we just gotta deal with those brain dead zombie motherfuckers. Gotcha! Vai me dar algo de bom? Opa! O fim de Zed. 1031 de dano. Arma de nível amarelo. Mais uma espada. Opa! Vai pra onde? Acabei correndo lá de dentro. Não entendi nada. Ué, ele sumiu? Só fui olhar pra lá. Quando voltei a olhar pra ele, sumiu. Tá, né? Essa arma, galera, pra mim é a melhor arma do jogo. Ela também é uma espada. Aqui. Na verdade, galera, é a segunda melhor arma do jogo. Melhor dizendo, não a melhor. A melhor é essa aqui, a Wakizashi. Vocês viram? Vejam de novo que ela é que nem a katana. A personagem bate com as duas mãos. Já essa outra aqui é o Wakizashi, que pra mim sim, essa é a melhor arma do jogo. Porque a personagem bate com uma única mão só. Bate com uma única mão, melhor dizendo. E aí por isso ela bate um pouco mais rápido. Olha lá. Pra mim, as armas que batem com uma única mão são mais rápidas. Eu acabei me empolgando ao ter falado que essa é a melhor arma do jogo. Vou modificá-la. One wrong move and I will cut you from ear to ear. Agora sim, vou colocar aquele projeto, galera. Que é o veneno tóxico. Eu preciso comprar carne de afogado. Preciso comprar, galera, carne de afogado. Melhor dizendo, minha voz quase não sai porque eu ainda tô rouco. Também preciso comprar espirradeira. Reparei ela. E agora eu vou aumentar o dano dela. Ficou com 1404 de dano. Não, opa, 1484 de dano, melhor dizendo. Olha lá, o efeito toxicidade na arma. A fumaça passando pela lâmina, maneiro. Muito irado. Vou guardá-la aqui no estoque do Dadin. Cadê o... Aí, caramba, tá aqui embaixo. Que bosta. Tava procurando aqui. Esse marcador tava lá pra baixo. Não vai direto não. Se manter pressionado. Tem que ficar apertando aqui o botão. O botão não, o direcional pra cima. Foi pro estoque. Vou pegar essa arma aqui. Vou deixá-la de reserva. Pronto. Ah, tem que falar, interagir. Não, interagir com ninguém não. Fazer outra missão secundária. Fazer primeiro as missões secundárias. Agora essa aqui, a raça do funk. Ah, não tem como ver no mapa. O cara tava, parece que ele tava resmungando. Ah, chega e fica perdendo tempo com vocês. Acho que é pra cá que eu tenho que vir também poder fazer essa missão primária. À espera de um milagre. É pra cá mesmo.
Aí, dois brutamontes. Aí, esses são mais resistentes. Estão com colete à prova de bala e também com capacete. Munição. Ah, do rifle. Mais munição do rifle. Mas dessa vez está cheio. Não tem como entrar ali naquela sala. Aqui, não tem como entrar. Acho que na volta que aquela porta vai abrir. Aí tem um corredor aqui, o zumbi. Com a camisa de força, olha aí lá. Vem, vem, vem. Vai pro chão. Vai pro chão. E vai pro chão. Vai, bica a cabeça de um deles. Pelo menos a cabeça de um. Que dificuldade pra bicar uma cabeça, isso? Chutar, pisar. Melhor dizendo. Pisar a cabeça, né? Tem que dar bicudas. Demora pra poder aparecer. A opção aparece e já desaparece logo. Já desaparece logo em seguida. A opção é poder pisar na cabeça dos zumbis. Ué, já morreu? Não tinha batido nele. Outra! Vai, ô touro. Passou direto. Toma uma massagem gratuita aí nas costas. Ai, bateu aqui na pilastra. Toma. Opa, uma boa grana. 1586. Dentro de algumas dessas celas tem bem algo para poder pegar, itens mastigáveis, bebida energética e também alguma outra coisa. A bateria da lanterna fica na moral. Aqui eu acho que era um elevador. Não. Não era elevador, não. Fechado. Bateria da lanterna. Fica na moral, fica. Tem que ficar acendendo e apagando a lanterna. Pra dar tempo dela se recompor. No caso das baterias recarregarem. Tem esse brutamonte ali. Aquele brutamonte ali, melhor dizendo. Ah, é aqui que eu preciso ir. Eu tenho que acionar o painel de controle para poder abrir as celas. Ah, vou nem perder tempo então. Vou ter que abrir as células. É brutamonte. É bem resistente, hein? Com esse colete à prova de bala. Ah, o efeito tóxico fez com ele. Que lindo. Ai, a personagem inalou o gás tóxico. Vou pegar não. Só falta completar a barra de vitalidade com um tracinho só. Só um pouquinho. A bateria da lanterna fica na moral. Não. É aqui mesmo. Não. Desgraçado, vem por trás, maldito. Cadê tu? Infeliz, desgraçado. Toma. Bate não, tio. Valeu. Maldito, vem por trás, na covardia. Devolve minha arma. Toma de novo. Isso, vai gritando.
Vai, muda pra arma, isso. Que eu vou te jogando a arma. Morreu. Ah, essa arma não. Não quero essa arma não. Quero a minha, quero o meu facão. Para de me dar essa arma como opção. Eu quero o meu facão. Isso. Que bosta. Vai, tem que ir lá pra cima. Lá pra cima naquela escada lá. Matar esses zumbis aqui. Já que tô perto pra subir pro próximo nível. Falta um pouquinho, ó. Ai, a cabeça dele. Que delícia. Aqui? Onde ela veio parar? Não, não. Toma também. Aí ela inalou de novo a fumaça. Mais uma vez. Duas vezes seguidas. Vamos por aqui, por cima. Mais um bicho. Matar todos vocês. Ai, que delícia. Perdeu o braço e a perna, desgraçado. Veio por trás também. Maldito. Vai pro chão. Deixa eu pegar minha arma de volta. Toma. Toma. Isso. Aí, peguei mais espirradeira. Preciso pegar mais. Se tiver nos vendedores, melhor ainda, que eu compro várias. Aí eu comprarei várias delas. A bateria da lanterna fica na moral. Acaba rápido a bateria da lanterna. Esgota rápido a carga dela. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Toma. Ah, toma um pisadão. Isso. Tomou. Tem nada pra cá. Vou fazer primeiro essa aqui. Que tem que abrir as celas. Tem que descer? Ah, é pra cá, pra baixo. É isso mesmo, tem que descer, vim pra cá. Olá. Tu é malandro onde? Tinha visto sua sombra? Caixa de arma. Arma fraca. Aperitivos. Não tem como passar por aqui. Mais um aperitivo, bebida energética. É aqui mesmo. Abrir a cela do traficante. Não só dele, mas várias outras celas. O traficante quer drogas. Só se for para vender, porque o pouco que eu entendo disso, o traficante não consome as drogas que vende. Aí tem que procurar. Procurar drogas. Aí, aqui tá a primeira. Droga. Me solta, tarado. Carimbau. Toma um pisadão, vai. Isso. Prontinho. Aqui também tem droga escondida, sucata. É, a droga ali escondida. Tem mais algum lugar? Deve ter, porque a missão não atualizou. Ai, no vaso sanitário. Onde colocaram também droga? Aqui dentro do vaso sanitário. Então, olha. Agora sim.
A missão foi atualizada. Depois irei até ele. Vou voltar a fazer essa missão primária. Toma. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Não foi o crânio não, foi o braço dele, o crânio dele tá lá. Ainda tá no corpo dele. No cadáver dele, melhor dizendo. Toma. Pisa, isso. A opção some, cara. Pisa. Cadê a opção? Isso. Mais um kit médico médio. Vai puxar também. Toma um pisadão. Até que fim, não sumiu dessa vez. You need to unlock doors. Go to the control room and figure it the fuck out. Já liberei as celas já, as celas. Ai, tem que ir até lá embaixo. Aqui não tem escada. Pra cá. Qual foi? Já tinha interagido com o painel e aberto as celas? É outra cela igual que eu tenho que abrir? É. Abri a cela de Álvaro. Ah, tá. Abre uma cela de cada vez. Achei que abrisse todas elas. Todas elas de uma vez só. Aí, rolou o alarme. Tem que desarmar esse alarme. Essa sirene. Pronto. Agora tem que escoltá-lo. Ah, consegui vir pra cá pra trás. Tem bebidas energéticas. É, só tem isso, só. Já que essa geladeira, esse freezer, está tombado. Que é a geladeira ou freezer, sei lá, das bebidas. Pronto, tá solto. Ok, let's go. And if some of those freaks come running, you know what to do. Bora. Here we go. Hã? The bigger they are. Eu fiz o sinal, a fala, hã? E a chamei, falou que se fez logo em seguida também. Mas eu fiz isso por causa da arma, galera, que está nas costas dele. Um pequeno cano. Toma. Aí derrubou o cara. Levanta, se não é hora de descansar não. Quer matar quem com esse cano nas costas? Com esse pedaço de cano aí nas costas? Esse cano de ferro? Pra matar ninguém. Let's keep going, né? Ah, derrubou o cara. Ai, galera, me derrubou também da escada, desgraçado, velho. Me matou. Fez eu perder uma boa grana, 20 e poucos mil. Fazer o quê, né? Na verdade, galera, eu tive a impressão que o NPC, ele me atrapalhou. E aí, quando eu fiquei em cima da escada, por ele ter me atrapalhado, e aí esse bicho me bateu e me jogou da escada. Acabei caindo. Aí, da altura que eu caí, morri. Fazer o que, né? Toma, desgraçado. Toma, maldito. Filho da mãe, desgraçado. Ah, quanto que ele fez eu ficar com a barra de vitalidade? Quase que morri de novo. Mas eu não vou morrer pra esse bicho nada. Tu vai pra onde, doidão? Caminha pra ele não, cara. Ah, tá. Por isso que você parou. Toma. Isso. Engasguei com o gás tóxico, a fumaça tóxica. Morreu. Prontinho. Opa, 1951 conto. Que beleza. Faço nem questão, galera, da grana que eu perco quando eu morro. E de pessoal, já que eu tenho bastante grana,
Agora que eu pude vir aqui dentro, que a porta aqui abriu, era pra ter matado, né, era pra eu ter matado dois brutamontes, que eram dois que estavam aqui dentro e não um só. Opa, prontinho. Vou ter que ficar com a barra de vitalidade cheia. Boa, cara. Os NPCs nesse jogo correm de forma estranha. Good to see you back, brothers. Going. Prontinho. I'm starving, huh? And I need a motherfucking smoke, huh? Good. Opa, subi de nível. Ah, galera, eu esqueço de usar essa fúria. É que eu não faço nem questão de usar. Trapaça de assassino. Aumente o máximo de saúde quando a fúria está ativa. Acho que isso aqui é bom, hein? Inspiração cruel. Matar inimigos. É o quê? Sem armas? Não, com armas, melhor dizendo. Afiadas para... para aumentar... Não, para o quê? Para raiva adicional. Tô com dificuldade de ler aqui, galera, por causa da claridade na tela. Matar inimigos com armas afiadas gera raiva adicional. Agora sim. Movimentos relâmpagos. A fúria te faz mover mais rápido. Não. Isso aqui gera mais raiva, né? Adicional, com caso poder encher mais rápido. A fúria. Vou usar isso aqui. Isso aqui aumenta mais a barra de vitalidade, faz ela encher, né? Aumenta não, faz ela encher. Vou usar essa aqui, poder matar os inimigos mais rápido. Apesar, galera, que a minha barra lá da fúria, vejam na parte superior esquerda da tela, está cheia, ainda não usei. Ah, me deu uma arma nível roxo, vou vendê-la, tem pouco dano. Já que ela tem pouco dano. Opa, apareceu aqui um facão. 653 de dano. Essa foice com 675 de dano. E essa outra foice também com 670 de dano. Espada tanto. Tanto faz, né? Carne de suicida. Ah, já tem, já comprei. Espirradeira. Opa, que beleza. Sai comprando. Comprar logo 50. Quase 50, né? Já tinha 3. Chegaram 50. Tinha 3 ou 4, sei lá. Chegaram 50. Aí não vou passar mais aperto com esse item de captação. Pronto. Sabão usei. Usei 2, comprei mais 2. Telefone não. Isso aqui ainda não usei. Galera, eu vou comprar esse facão diabólico. Está diabólica, né? Feminino. Apesar que eu não vou comprar, não. Só poder usar o nível 37. Vou poder só usar o nível 37. E tem menos dano que essa foice. Vou comprar essa foice de batalha. Comprei. Vou comprar essa outra foice também. São armas, galera, que eu preciso. Já que eu tenho poucas armas, vou até modificá-las aqui. Vou colocar choque em você. Tem alguns itens. Tem pouco arame, mas como não vou modificar armas usando choque, só vai ser só essa mesmo. Se eu usar mais alguma outra, vai ser bem pouco. Eu uso dificilmente uso esse mod que tem choque. Aqui lá que eu usei choque, esse aqui e esse alta voltagem também é choque. Vou usar esse veneno. Vou usar esse veneno aqui. Não. Ah, sim, tá aqui. Foi.
Reparei a foice, foice nível azul, agora a foice nível verde. Aumentar os danos delas. 964 de dano. 970 de dano. Isso aqui é a foice de nível azul, né? É. Ah, tem que vender essa arma. Deixa eu guardar aqui a arma que tem 1200 e pouco de dano. Essa aqui. Galera, vou pausar o jogo e a gravação de novo e já volto. Voltei outra vez, galera. Bora continuar? Tive que parar, pausar, galera. O jogo é a gravação. Porque eu tive que tossir mais uma vez. Peço humildemente aí que vocês desconsiderem. Tem que vender essa arma. Você vem pra cá. E você vem ficar aqui na frente dessa outra arma. Agora sim, as armas estão na ordem dos danos delas, que é do jeito que eu deixo. Já que mudou aqui o inventário aqui desse vendedor, será que aumentou também, mudou também no outro vendedor? Vou dar um pulo até lá. Vendi essa arma com pouco dano. O outro vendedor aqui. Será que tem alguma arma de nível amarelo? Não. Tem um rifle. 4.425 de dano. Não tem quanto de dano? 3.819. Esse rifle tem mais dano. Mas só poder usar no próximo nível, nível 37. Estou no nível 36, como mostra na parte superior esquerda da tela. Vou comprar não. Relógio de pulso, só tem um só. Comprar 4. Vai ficar com 5. Não sei se eu vou usar isso. Não sei se eu vou usar esse mod aqui, esses mods. Eu acho que não. See something you want, you let me know. You handle yourself pretty well. Falar de novo contigo? So you want to get to Block C? I can let you pass, brothers. But first, you gotta do something for me. First off, I need more firepower for my boys, so they ain't so fucking afraid of those things. What you brought ain't gonna do. We need you to get more. Upstairs, there's an armory, but it's crawling with those walking corpses. Yes. Bring back as many of those weapons and all the ammo you can carry. My boys will show you the way. I'll wait here with Moen and the ladies. Don't worry now. They'll be safe with us. Unless you try and fuck me. Go. I don't want to stay here with them. I want to go. Tem mais algum NPC que tem? Tem mais um NPC aqui, poder interagir com ele. Ah não, esse aqui é o... pra finalizar a missão secundária. Não, pro lado errado. Pra cá. Isso aqui é a ácido funk. Poder finalizar e entregar pra ele as drogas. Thank you too, brothers. I owe ya. Ai, me deu uma escopeta. Mas tem pouco dano, 760 só. Queria jogar com uma escopeta, mas não tem como, pô. A arma tem pouco dano.
Se tivesse pelo menos mais de 1000 de dano, 1000 e pouquinho, eu jogaria. Vou vendê-la. Faz o seguinte, deixa eu equipá-la aqui no lugar da pistola. É o reverso entre a pistola e a calibre 12. No caso, essa é a calibre 12. You got some balls, hein? Acho que tem um projeto aqui para poder colocar nela, um efeito. Acho que tem que, ou algum projeto aqui, tem colocar o efeito de choque, chamas, que é fogo. Olha só, tem esses dois. É o mesmo valor. Vou colocar fogo. Vou colocar esse aqui, chamas. Tem como aumentar o dano dela. É, vou fazer isso. Vou aumentar o dano dessa calibre 12. mil. Pra poder aumentar mais o dano dela. Que absurdo. Agora sim, a arma ficou um pouco mais de 1000 de dano. 1093. Também minha grana diminuiu bastante. Acho que vou fazer o mesmo com esse rifle aqui. Assim eu não preciso comprar outras armas de fogo. mil conto. Caraca, 25.543 conto. Não, 542 para poder aumentar aqui mais o dano da arma. Mas ela ficou com 5.492 de dano. Fiquei só com 113 mil de grana. Mas pelo menos as armas ficaram neuróticas. Vou passar a usar essa calibre 12 no lugar da pistola. Agora deu até a vontade de usá-la. De jogar com ela, vou vender essa pistola. Tchau, pistola. Valeu, representou. Só no cigarro, né? Isso faz mal à saúde, cara. Opa, molotov. Tem que segurar. Toma. Outro molotov. Tem um quantos molotovs? Tem 10. Tenho 10 e duas granadas. Vou deixá-los para poder usá-los no final. Vai para lá. Vários cadáveres aqui no chão. Aí tem bandidos lá. Pelo menos um bandido eu vi. Tá atirando no zumbi. Eu acho que tem mais um molotov pra cá, se não me engano. A munição. Munição na pistola. Mais um molotov. Ah, suicida, vou pra aí não. Vem um só, vem um só. Vem cá. Ah, vem os dois não, vem um só. Já criou os dois. Vai pro chão. Pula, de graça. Pula, tá apertando o botão. Ah, tá batendo aqui no teto. Não tinha altura pra poder... Não tinha altura pra poder pular. Toma. Toma também. Cadê a opção? Isso. Opa, pegaram teu cérebro. Valeu. Aqui também tem o cérebro dele aqui. Do outro. Ah, é pra lá mesmo que eu tenho que ir. Onde estão os bandidos? Ah,
Ai! Tadinho. Opa, mais um kit médico. Os caras estão de rito. Toma. Toma também. Tem mais algum? Quero estrear minha Calibre 12. Tem mais algum sim. Ah, tu tá aí. Toma. Estrear minha Calibre 12. Só que você recarrega lentona, né? Já o rifle, ela recarrega mais rápido. Outro rifle aqui. Munição de quê? Do rifle. Antes eu arrombei, foi de primeira. Agora será que agora eu vou arrombar de primeira também? Foi. Também foi de primeira, que beleza. Fechado. Fechado também. Ah, acho que eu vou precisar de você. Deixa aí. Algo me diz que eu vou precisar daquele botijão de gás. Tem mais outro aqui. Deixa ali. Tem nada pra cá, pra interagir. I'm Kevin. Titus thought I could be of some help. I've unlocked a few doors in my day, you know? But there's nothing I can do here. This lock's tamper-proof, man. And I need the master key. Only the senior guards have those. So get the master key, or you ain't getting in. Got it? Let's do this. All right. The senior guard should have the key. When all hell broke loose, he hid out in his office with three of his thugs. The office is down that corridor. I'll stay here and fiddle with this fucker. Tem que pegar a chave, é isso mesmo? É. Tem que pegar no guarda. Não. Ai, derrubou ali o zumbi. Isso, declaro. Aqui, acho que tem mais bandidos. É isso mesmo. Toma. Ai, errei. Acertei. Eu acertei o de trás. Tinha outro cara atrás. Que bosta, velho. Morra, desgraça! What's in here? Ah, tinha acertado esse cara aqui, ó. Eu nem tinha visto. Eu mirei nesse cara aqui e matei o de trás. Mais uma caixa de arma. 415 só de dano. Que miséria. Tem alguém aí? Ah! Tinha que ter alguém escondido.
faca, não. Cadê a chave? Palco. Ah, aqui está a chave. Chave mestra. Mestra. Oi? Mais um zumbi, galera, que não pode ter mais filhos. Aqui. Ah, o facão ficou espetado nele. Tá, né? Demorei a falar, galera, porque eu queria ter certeza. Opa, mais um loot aqui. Outro loot. Oi. Toma. Agora os zumbis. Os cadáveres estão. Ah, os cadáveres. Os zumbis estavam dormindo. Estavam cochilando. Toma. Vou levantar também? Não. Opa, outro molotov. Munição do rifle. Acho que pegar uma bebida aqui. Gasta uns que 5 dólares? 5 reais? Tanto faz? Não, 4. 4 conto. 4 reais. 4 dólares, mas como sou brasileiro, prefiro falar em real. Ai, os botijões de gás. Botijões de gás voltaram. Respawnaram para os lugares deles. Fica aí, continua aí. Não tinha te colocado antes. Vê se não sai daí não, tá? Deixar esse outro aqui. Não, tá muito perto de nós. Isso. Acho que aí tá bom. Pronto, cheguei. Good. Now I'll start working on the door and you make sure I don't get a nasty surprise. Ah, tem que te escoltar. Vai sair zumbi de lá? Swipe this card through and wait. Why'd that door open? The hell? Let me give it another shot. Damn. I hope I didn't fuck the electronics up. Vai passar os zumbis da de trás daquela porta dupla lá. We are screwed. So, let's roll the dice. Ó lá. Fuck. Get ready. We're in for it now. Watch my back while I work in the lock. Come. Que lindo. Tem mais um botijão de gás aqui. Ai, vai explodir o outro. Outro botijão de gás. Vem, vem. Vem cá, vem cá. Venham. Toma. Explodiu o outro também. O outro lá também decolou, mas não morreu. Queria ter explodido um botijão de gás só pra poder explodir o outro no que bota monte. Toma. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Cadê o crânio dele? Será que é esse aqui? Sei não. É o bota monte. Toma. Isso, vai golfando aí. Toma de novo. Morreu. Opa, 1337 conto. Que beleza. Tô aqui, cara. Para de falar no rádio. Eu, hein? Falar pelo rádio, melhor dizendo. Opa, munição da calibre 12. Da escopeta. Mais um projeto de arma. Mod rifle em chamas. Não tem como lutear. Yeah, you're gonna have to look around a little. Just take what's left. Ah, ele quer essa caixa aqui, ó. Caixa de munição. Que é o Titus quer. Agora eu tenho que voltar até ele.
Aí, atravessei a grade. A grade ali, ali em cima. Olá. Ah, vocês levantaram agora? Ai, tadinho. Escangalhei todinho. E que delícia. Perdeu o crânio. Ai, vocês respawnaram? Vem um só. Aquele ali é grande. Vem um só. Vem você. Isso, vem. Vem, Nanico. Toma. Agora você. Vem você que é maior. Toma. Toma um pisadão. Pisadão. Isso. Mesmo com o capacete, não tu vai escapar de ter o crânio esmagado, não. Ai. Peguei o cérebro dele. Agora tu resolveu falar? When Titus gets weapons for all his men, then we got no choice. Ah, é Tyrus, o nome dele. Não Titus. Go in. Deixa eu aqui nos vendedores ver se apareceu alguma arma. Apareceu alguma arma que eu possa comprar. Ceifador diabólico. 740 de dano, mas só posso usar no nível 40. Não, 48. Nossa. Quero essa arma nem pensar. Quero comprar essa arma, não. Ah, deixa eu ver os itens de captação. Carne de suicida? Não. Vou comprar essa aqui. Deixar pelo menos 5. Opa, escopeta curta, 700 de dano, a gente nível amarelo, só poder usar no próximo nível, mas como eu já melhorei aqui a minha escopeta, vou comprar não. Apesar que essa que eu ganhei, 700, nível roxo, acho que era mais de 700 de dano, era 700 e pouco, se não me engano. Vou no outro vendedor, no terceiro, que foi o primeiro que eu tinha ido quando eu cheguei aqui na prisão. Cadê ele? Vai pra cá que ele tá. Ué, cadê ele? When Titus gets weapons for all his men, then we got no choice but to listen to that asshole. Ué, cadê esse outro vendedor? Não, aqui foi onde eu fiz a missão. Não é que não. Onde eu escutei o... aquele carinha. Já me perdi aqui. Já me perdi na prisão. A whole lot of people got themselves murdered. Ah, será que foi daqui que nós viemos? Ah, foi daqui. Aqui está ele. Need some equipment? Opa! Era o que eu queria, galera. O que eu precisava? Carne de afogado. Vou comprar uns 30. Ficar com menos de 100 mil de dano. 100 mil de grana. Melhor dizendo. Já estou com menos de 100 mil em grana. Pronto. Eu compro bastante itens, galera. Porque eu sou bastante exagerado. That's all there was. That's not gonna do it. We're gonna have to figure something else out here.
Looks like we're gonna be here a while. Vender essa arma? É. Pronto, vendi. As armas que eu vendi ficam aqui. É só desaparece aqui nessa aba recomprar os vendedores quando carrega o jogo, quando muda de cenário. You wanna buy something decent? I'm the guy to deal with. Enquanto não mudar de cenário, elas continuam lá. So we need some food. My boys get too hungry, they get cranky, they get mean. Things could get rough. How about you go for the kitchen and bring us back some food, huh? I'll try. The kitchen is nearby, next to the cafeteria. I can't stay here. I can't do it. I can't. Jin cannot handle this. Please hurry. You know, vocês repetindo as mesmas falas? É só interagir com esse Titus, né? Não, pra cá. Que elas falam as mesmas coisas. Apareceu outro NPC aqui. Hey, mate. Come here. O que você quer? See that big guy over there? Yeah. He don't look right, huh? He's gonna need his medicine soon, or there's gonna be serious trouble. Trust me. I've seen him take on five guards at once. If we don't get him his thorazine soon, those things outside will be the least of our problems. You're gonna have to go to the infirmary and get him that medicine, right? Yes. Good. Look for some thorazine. Bring as much as you can find. Será que tem mais algum NPC aqui para poder interagir? Não que eu esteja vendo no jogo, nem também no minimapa. Fazer logo essa missão secundária. What the fuck? Well, maybe Titus will share some of that food. Opa, o Molotov respawnou. Será que os outros também respawnaram? Tem um aqui. Não tá aparecendo. Será que vai aparecer agora quando ficar de costas? Apareceu. Também tinha um aqui. Esse aqui eu peguei mais recentemente. Não sei se vai aparecer agora. Não, vai aparecer não. Essa não vai aparecer não. O Molotov que eu tinha pego aqui não vai aparecer agora não, porque peguei ele recentemente. Mas esse outro aqui também vai respawnar também. Eu tinha pego aqui um outro Molotov. Respawnou. Vai pra cá. Aqui dentro. What the fuck, galera? Vocês viram? Ele atravessou a parede. Vamos. Não caça arma não. Isso, que era meu facão. Aí ela inalou de novo. Duas vezes seguidas. E de pessoal. Ela inalou duas vezes seguidas o gás tóxico. Maybe there's something useful. Aqui está a torazina. Peguei. Galera, vou pausar de novo o jogo. É a gravação e já volto. Voltei mais uma vez, galera. Bora continuar. Peço mais uma vez, galera, humildemente, que vocês desconsiderem. Porque eu tive que tossir outra vez. Ainda não estou 100%, galera, curado da tosse. You handle yourself pretty well. Não é contigo não. Essa tosse me tonteou. É contigo. Good, finally. I'll just make sure he gets this. You just prevented a major catastrophe, mate. Vai me dar arma? Opa, deu. Mas tem pouco dano. Vou vendê-la também. Vendi. Agora só tem essa missão primária para poder fazer. Que eu tenho que ir até o armazém. Ai, caminho errado. É pra cá. What the fuck?
Agora é por cá. Titus must trust you if he's letting you pass this way. A isca de carne. Eu não tinha interagido porque achei que fosse a bebida energética. Ai, joguei certinho nele. Olha o gás. Ai, além do gás ter o botão de gás ter derrubado ele. Quando ele caiu, galera, ele beijou o botão de gás. Mas você me bata? Toma. Olha o gás. Ai, bateu ali na prateleira ali, na lateral dali do armário ali. Da prateleira. E derrubou. Só da frente. What the fuck? O tio atravessou o botão de gás. De novo. Que bosta. Isso, até que fim. Que bug escroto. Não, essa arma não é essa. Essa arma aqui, bosta, né? O soco não. Não são os socos, não. E eu, hein? Mais uma isca de carne. Opa. E aí, pessoal? Mais uma isca de carne. Queria ter visto eles decolando, mas não tinha como. A não ser se eu jogasse o facão dali de cima. Mas não tem problema, não. O mais importante é que geral decolaram e morreram. Ai, o machado. Não pegaram. Também tem pouco dano. Um machado pesadão. Arma pesada. Será que eu vou arrombar a terceira porta seguida? Na mesma gameplay? Ai, dessa vez não foi. Segunda? Foi. Três vezes seguidas não, né? Três vezes seguidas. Que eu tive dois arrombamentos anteriores. E agora, esse agora seria ter seguido, mas com um intervalo grande. De um arrombamento para outro. Opa, mais um no molotov. Não tem como interagir com os latões de lixo. Com as cestas de lixo também. Aperitivo extra, não preciso agora. Chão. Toma. Ah, ele morreu não, desgraça. Toma. Vai, pisa. Isso. Vai pro chão, desgraça. Vai pro chão também. Cadê minha arma? Volta pro chão. Volta pro chão também. Toma, pisadão. Chutei os dois cadáveres, mas não chutei ele. Ah, estamina. Deixa eu me deixar na mão. Vai, estamina. Isso. Toma. Pisa no crânio dele. Isso. Que bosta, velho. Esse bagulho tem que ficar sumindo da cabeça dele. Não só dele, mas também de todos os zumbis. No Dying Light, quando tem a opção de pisar na cabeça, fica permanente. Desde que estejamos, né, no nível acima da cabeça do zumbi. Aqui mesmo estando no nível acima da cabeça do zumbi, o bagulho some.
Fazer o que, né? Já te mato, Brutamonte. Mais um aperitivo extra. Tu vai sofrer, ô grandão. Fortão. Toma. Não derrubou? Ah, tem outro aqui. Quando eu falei que você vai sofrer, você vai sofrer. Toma. Tem mais algum outro? Mais um outro botão de gás? Tem. Aquele lá, ó. Aquele ali. Ele saiu da onde eu queria que ele ficasse. Dá pra tu ficar quietinho, hein? Isso, fica aí no meio dos botões de gás. Agora toma. Decola. Sofreu, galera. Olha lá pra onde ele foi. Tadinho. Tá meu facão? Ai, fez ele se lascar. Tem grana? Tem grana. Peguei. 1.456 conto. Que beleza. 53, não 56. Ainda bem que consegui corrigir meu equívoco a tempo. Dei uma volta do caramba pra poder sair aqui, ó. Voltar aqui onde eles estão. That's what I'm talking about. When you're this hungry, anything tastes good, right? Opa, pistola com 1.475 de dano. Deixa eu ver se tem como melhorá-la aqui. Tem como tem, né? É, galera, vou melhorá-la. Vou ficar com essa pistola também. Deixa eu ver qual efeito que eu vou colocar nela. De choque, de chamas. De choque a pistola anterior estava. Acho que eu vou colocar de chamas pra ficar que nem a calibre 12. Tem tóxico também. Tóxico também, efeito tóxico. Ah, eu vou colocar essa aqui, a pistola explosiva. Interessante. Tem poucos itens de captação pra poder usar, mas vou usar assim mesmo. Pronto. Vamos ver o que essa arma é capaz de fazer. Aumentar mais aqui o dano dela. 12.127 poder aumentar mais esse último dano. Mas ela passou de 2.000 de dano. 2.122, que beleza. Vou nem atirar, porque como é explosivo, é efeito explosivo, pode me tirar dano. Ah, pera aí. Isso aqui é o máximo de balas que pode carregar? É, o máximo são 9 balas no pente. Coloquei de volta porque ia recarregar pra ver se tinha como colocar, ficar com mais balas no pente. Colocar no lugar da calibre 12. Mas vou revezar entre essas duas armas. Se eu gastar, no caso, ali a motosserra, aí eu coloco a calibre 12 no lugar dela. Eu peguei essa bagaça. Vai pro chão. Vou nem vender, que é uma mixaria de grana. Miséria de grana. Trazer de novo contigo. O que você quer dessa vez? There's one other place where you might find some. The guards have some rooms near cell block B. It's pretty well protected, okay? You know, in case of a fucking riot. You should find some weapons there. All kinds of shit. Only getting there could be a problem. They've crammed a shitload of prisoners and B-bratters. So there's a fucking army of those things in there. Tell you what, you do this for me, and we'll let you through to block C. Absolutely. Find the guards' arsenal. Bring the weapons and ammo back, and I'll let you through to block C. Now get going, but watch your back. When this came down, some fuckwit opened all the cells. I'm thinking the ladies should stay here with us, for their own protection. Kase o'ona,
I think we'd better wait here. Aí de novo. Let us know when it's tchau. Aí vamos falar as mesmas frases. É. Renovou? Não, não renovou. Isso aqui eu acabei de usar, se não me engano. Ah, vamos comprar não. Não sei nem se eu vou usar de novo. O que que eu tenho que fazer? Nessa missão primária? Encontre o caminho para o arsenal no bloco de celas B. Titus is going down soon. Tem que ir até o arsenal. Faz lembrar do Daylight, né? Que no final da prisão também tem que ter o acesso ao arsenal. Respawnou aqui o Molotov. Vai respawnar também? Deixa eu me afastar. Respawnou. Vai respawnar agora. Respawnou. Ah, não é pra ter respawnado não. Opa! Continua no chão aí. Respawnou. Ah, é lá pra baixo que eu tenho que ir. Uai! Ah, é aqui, ó. É mais embaixo ainda. Pensei que fosse lá pra cima. Mas pelo menos peguei mais molotovs. Tem alguma coisa aqui embaixo? Não. Opa, itens mastigáveis. Aperitivo extra. Essa bebida energética não é mastigável, mas não vou beber agora não. Item pessoal. ID pessoal. Já fala item pessoal. Nada pra cá. Caminha pra cá. Esquerda. Direita. Tem mais item mastigável aqui? Tem. Pronto. Você vai ser muito bem útil. Aí, tadinho. Guilherme, vou pausar de novo o jogo e a gravação. Já volto. Estou de volta, galera. Bora continuar mais uma vez. Uou! Decolaram. De novo, a tosse me atrapalhou, galera. Toma, bicuda. Toma outro. Mais uma vez peço humildemente desculpas a vocês por esse transtorno. Pequeno transtorno, né? Apesar que não muda nada não, galera. Quer uma pausa rapidinho e já retorno logo. Vocês não ficam demorando. Não ficam esperando eu voltar. Pelo fato de ter a opção de pausar a gravação. Ajudem muito. Faz um kit médico médio. Toma. Toma. Isso. Opa. 1.395 conto. Que beleza. Esse lance, galera. Esse recurso de pausar a gravação ajuda e muito. Dessa forma, não preciso nem editar o vídeo, cortá-lo. Vem pra cá, vem. Ai, tem um suicida ali. Não, não. Vem, suicida. Isso, garoto. Vem, vem. Vai me ajudar a matá-lo. Vem, vem. Não, não. Vai, mata ele por mim. Isso, garoto. Valeu. Ai, peguei um facão errado. 530 de dano só. Que miséria. Quer ou não? Não, vou jogar em você, não. Vou jogar em você. Fica com esse facão aí pra tu. ID pessoal. Agora vem.
What the fuck é de novo, galera. Olha lá, mais um zumbi que não vai poder ter mais filhos. Olha lá. Tá, né? Não, arma errada. Isso. Ele é bem resistente. De novo, galera. Se eu quisesse fazer isso, olha lá. Eu não conseguiria, galera. Olha lá. O mesmo zumbi, galera, também ficou com um facão espetado no mesmo local. Toma, garoto. Morreu. Vem. Ai, arma, tu foi pro lado errado. Vai pro chão. Deixa eu pegar minha arma de volta. Ai, cadê minha arma? Não, não me acertar isso não. Vai pro chão. Vai pro chão, desgraça. Vocês levantam rápido, hein. Toma bicuda. Bicuda não, pisão. Toma pisão também. Vai, pisa, caceta. Isso, que bosta, velho. Tem não? Você já não tem como pegar teu cérebro, não? Cadê meu facão? Depois eu arrombo isso. Foi lá pra baixo, meu facão? Outro molotov? Cadê meu facão que eu arremessei? Vou pegar essa bebida agora, não? Se eu perder mais algum dano, eu pegarei. Qual foi, meu facão? Facão sumiu? E eu, hein? R$1.917 nesse cadáver aqui que eu acabei de pegar. Que beleza. Não entendi nada, meu facão sumiu. Isso aqui é a arma que o zumbi estava segurando. Será que atravessou aqui a porta? Vou arrombar de primeira? Não. Nem de segunda. De terceira. Cadê meu facão? Ai, tomei um tiro de quem? Um tiro dos adversários aqui, dos inimigos, atravessou a parede? Se o facão tivesse caído aqui em cima, eu já teria visto, teria pego. Pô, que bosta, cara. Apesar que tava bastante gasto já o facão, mas mesmo assim, queria continuar jogando com ele. Ah, deixa pra lá. A arma sumiu, desapareceu. Vem você pra cá. Agora eu vou jogar com essa Abakizash. Essa aqui que tem mais dano. Ah, os caras estão armados. Não sei como minha arma desapareceu. E também não sei como o cara me acertou. Ah, deixa eu pegar aquela bebida energética que eu deixei pegar. Não sei se vai encher a vitalidade. Encheu. Ah, encheu e já perdi. O tiro dos caras atravessa a parede. Bug escrotão. Fazer o quê? Ah, acabou de vir aqui a faísca do traçante, onde acertou a parede ali. Toma. Ui, que lindo. É tiro explosivo e eu percebi que o corpo dele, o cadáver dele, recebeu choque. Foi eletrocutado. Opa, outro lá. Toma. Mais um. Vocês vão parar de aparecer, não? Toma. Tem mais algum? Não, que eu esteja vendo. Aqui dentro acho que vai ter algum sim. Qual foi? Tinha ninguém ali dentro. Como que de onde veio esse tiro aqui? What the fuck? Que bug escroto. Também um tiro de alguém vindo daqui de dentro.
Será que não tem ninguém? Ah, what the fuck, galera? Olha lá, o cara tá atravessado, atravessando a parede. Toma, de graça. Ah, acho que era ele, galera, que tava atirando quando eu vim daqui. E o tiro me acertou quando a porta estava fechada. O tiro atravessou a parede, já que ele atravessou aqui a parede, né? Tá, né? Fazer o quê? Bugs e mais bugs. Não? Isso. Opa, uma caixa de arma. Anything will help. Qualquer coisa me ajuda ou nada. Um soco em inglês com 260 só de dano vai me ajudar? Vai me ajudar? Vai nada. Opa, 649 de dano, mas tem pouco dano. Minhas armas agora estão quase com 1000 de dano. Aí um rifle. Ah, o cara tá bem ali. Ainda que dá pra ver a perna dele, mas não tem como acertá-lo. Tem que descer. Ai, tomou! Que lindo! Munição da escopeta, não preciso. Mais um molotov. Até que enfim peguei munição da pistola. Munição do rifle. Jerônimo! Ah, acertou ninguém. Não acertou nenhum zumbi. Aí o suicida ali embaixo. É suicida. Consegui acertá-lo. Vai, exploda. Explodiu. Ai, que lindo, galera. Que bela jogada. O que tu quer? Toma. Morreu não, desgraça. Já morreu. Opa, peguei um kit médico. Médio no cadáver dele. Tem um botijão de gás ali. Tem outro lá embaixo. Tem mais outro aqui. Tem um brutamonte ali. Geral vai decolar. Isso, o brutamonte decolou mais ainda. Que lindo. A arma com pouco dano. A bateria da lateral fica na moral, fica. Vai, pega aí. Isso. Vai vir algum zumbi? Vai, joga. Não tem como jogar. Que bosta, esse botão de gás aqui na frente tá impedindo que eu jogasse o que eu estava com ele nas mãos. Deixa eu fechar essas portas aqui. Essa porta dupla. Pronto. Não sei se vai vir algum zumbi lá de trás. Oi? Ah, imaginei que tivesse mais um zumbi. Toma aí. Vou levar você contigo? É, comigo?
Pra ver se eu use algum outro zumbi. Decolou. A forma mais rápida de matar os zumbis é essa. Ah! Toma. Cadê teu cérebro? Isso. Peguei. Opa, 1845 de grana. Que beleza. Outro Molotov. Não, fica lá em cima. Fica em cima, isso. Bebida energética, não preciso. Machadão, arma pesada. Nada aí embaixo. Ah, tem que subir. Ai, tinha passado direto, toma. Vai, opção, isso. Tem mais algum? Tem. Toma, segura aí, trouxão. Tem como vir pra cá? Tem. Ai, tá cheio de zumbis ali. Vem cá, botão de gás. Opa. Ah, munições da pistola. Tinha que ser do rifle. Ai, tá trancado. Ah, tem que vir pra cá. Outro machadão. Um pouco de dano. Fica aí no cantinho, hein? Não quer usar neles, não? É. Tô aí não, trouxão. Ai. Morreu tochadinho antes de encostar em mim. Olha lá, outro morreu também. Tem alguma coisa pra mim, não? Ah, é o Brutamões. Ah, não matou, não. Não matou o Brutamões, não. Agora matou. Vem. Tá torrando também, né? Não, caminho errado. Pra cá. Aí vai vir pra cá? Não vem não. Isso, ficou entalado na porta. Aí ele vai vir. Não vem não, volta. Isso, desça. Fica embaixo. Quero descer logo. Desça logo. Aí, bateu aqui. Quase que me atropelou. Cadê tudo de graça? Toma. Ai, tomei. Vem, maldito. Isso, beijei. Volta pra cá. Isso, beijei aí agora. Toma. Morra, desgraça. Ficou tochadinho.
Vem, vem. Vem cá. Quer vir? Minha arma foi até você. Ué, doidão. Vem cá. Não, não. Joga o abraço, não. Toma. Opa. Kit médico, médico. Toma também. Aí ele inalou o gás tóxico. Opa. É que enfim, uma sala que tem itens para regenerar a vitalidade. Itens consumíveis. Uma frutinha. Vai pro chão. Que isso? Tava escutando um grito dele de longe. Vou morrer. Ai, se ele me der o pisadão, eu morreria. Pisadão não, o chute. Que bosta, cara. Ele tava gritando longe. Por isso que eu ignorei. Não olhei. Achei que nunca fosse me acertar. Aí, tá aqui. Vai no pé. Vem. Vai, passa direto, touro. A massagem dessa vez não funcionou. Quer fazer massagem nas suas costas. Agora funcionou. Agora a massagem funcionou nas costas dele. Opa. 1.554 conto. Que beleza. Ai. A arma atravessou esse zumbi e foi parar nesse outro aqui. Toma, pisadão. Já já vou subir mais um nível. No chão. Valeu. Cadê a opção? Porcaria, velho. A opção desaparece. Por isso que eu falei valeu. Por tá desaparecendo. Nada. Aí tá em cima. Ele tá lá em cima. Vai pro chão. Agora toma um pisadão. Cadê teu cérebro? Tá ali. Peguei. Quero limpar a área aqui. Pra não ter como ir. Fechado. Opa, tem alguma coisa aqui? Não. Achei que tivesse. Fechado, fechado. Oi? Isso, igual foi. Devolve a arma. E agora morra. Escutando um zumbi respirando, deve ser aqui em cima. É. Aqui, os zumbis aqui respirando em cima. Opa. Um aperitivo. Bateria da tela, fica na moral. Ai não, canta abraço não, vai pro chão. Toma um pisadão.
Mais um aperitivo. Vem cá, vem. Quis vir? Não, não. Corta o abraço, não. Calma. Abraço do homem arma, né? Opa, peguei mais um kit médico. Mais um kit médico médio. Não, não. Outro kit médico médio. Que beleza. E falar nisso? Tô com quantos kits médicos? 31. Quase não uso kit médico. Só uso e último caso mesmo. Extrema necessidade. Quis abraçar a grade, é? Toma. Inalou de novo a fumaça. O gás tóxico. Os dois foram pro chão. Isso, pisa a cabeça desse aqui. Toma. Ah, não, foi isso não. Acho que tem pouco dano. Pisa agora a cabeça dele, isso. Pisadão. É, imaginava. Pouco dano. Um aperitivo. Aperitivo extra. Outro aqui. Mais nada. Também não tem nada. Pra lá é fechado. É, vou ter que descer, mas quero matar primeiro esse grandão. Vem, vem na corrida. Vem, dá chifrada, vem. Isso, dá chifrada aí. Vem, dá chifrada aqui, vem. Porra, de graça. Vem na corrida, vem. Vai, passa direto. Isso, doidão. Toma. Pronto. Foi se queimar no inferno. Foi se queimar no inferno, melhor dizendo. Vem, de graça. Ué, quer bater quem? Beijou o chão e teve a cabeça estourada. Ah, parece que tem outro aqui. Ele deve estar aqui em cima. Ou embaixo. Apesar que o embaixo. Ah, respawnou, galera. Olha lá. Lá embaixo, ó. Respawnou. Eu tinha matado ele. Não, não. Toma. Olha lá a arma como ficou espetada nas costas dele. Joguei na frente e ficou espetada nas costas. Ah, a carne. O cérebro. Do zumbi que eu pisei na cabeça dele. Cabeça dele? O zumbi corredor. Inalou de novo o gás. O gás tóxico. Vamos pro chão. Eu vou morrer de novo. Morri. De novo, galera. Replay da morte anterior. Perdi 7.432. Então antes a gente tinha perdido, acho que foi 2.000 e pouco, não 20.000 e pouco, como eu tinha dito. É, galera, segunda morte, a mesma gameplay. E aí eu fiz eu aparecer aqui dentro. Era pra cá que eu iria vir, eu acho. Tá, para de falar, cara. Chega de falar. Quero entrar aqui. Cara, para de falar no rádio, cara.
Toma. Está morto. Me dá teu cérebro. Pô, o cara tá tonteando, falando tanto no rádio. Não, bebida não. Isso, aperitivo sim. Ah, é pra cá que eu tenho que ir. Teria que ir. Matar esse touro. Vai. Toma pisadão. Aí ela inalou de novo gás tóxico. Dois molotovs. Munição, opa. Munição do rifle. Não preciso pegar. Essa prisão é grande. Parece que nunca acaba. Que acaba? Parece que nunca que acaba, né? Melhor dizendo. Ideia, pessoal? Mais munições. No caso da pistola. Ah, agora no esgoto. Dá pra vocês virem? Vem, desgraça. Tô aqui praticamente do teu lado. A arma tá de sacanagem. Tava mirando nele. Foi por isso que eu perdi a arma anterior. Pô, tava mirando no zumbi, a arma passou direto? Que bosta, velho. Não, canta o braço não. Toma. Tarado, canibal. Vai, pisa no crânio dele, isso. Toma. Vai pro chão também. E toma também. Tô preferindo, galera, de arremessar essa arma ao invés de gastá-la. Porque quando eu chego... Opa, que delícia. O cérebro dele decolou. Porque, galera, mais pra frente, quando for no final, eu vou precisar das armas. Vai ter zumbi pra caramba. Não era com essa arma. Esqueci de trocar por essa arma aqui. Bateria da lanterna fica na moral. Vou pegar minha arma aqui de volta. Ai. Vai pro chão. Facão tem pouco dano. Puxa no chão, tô um pesadão. Valeu por ter, não terem me batido. Ah, esse aqui tem uma arma. Vai pro chão. Toma um pisadão. Toma também. Cadê minha arma? Isso. Bateria da lanterna. Você é chato, hein? Você. Ou vocês, né? Não sei se é uma só, se são duas. Olha o gordão. O afogado. Fazer massagem nas suas costas. Toma. Opa, uma boa grana. 1627. Que beleza. Tem que ficar toda hora desligando a lanterna. Pra dar tempo da... Da bateria ou das baterias regenerarem. Recarregarem. Opa. Vai, pega aí. Vai pra lá. Doidão, tô aqui. Tô lá não. Vai pro chão. Toma um pisadão. Cadê teu cérebro? Bateria da lanterna, me ajuda aí. Vai, pega aí. Cadê a opção pra poder pegar? Ai, tomei.
Vai pro chão. Tome. Ligar a lanterna para ela recarregar para a bateria ou as baterias recarregar ou recarregarem. É para cá que tem que subir. É para cá que eu tenho que ir. É, tem que subir. Vai recarregando logo a bateria ou baterias. Oh my god. Ai. Cheguei aqui no banheiro. No banheiro da prisão. E aí, pessoal? Toma. Levanta. Vai levantar não? No chão, sendo que mortinho. E você vai levantar? Não, não tem mais algum pra cá? Vai levantar? Não, também não, também não. O que tem aqui? Ah, é pra cá? Não é pra lá. Deixa eu ver se tem como pegar alguma coisa aqui. Ah, aqui é a parte de cima do banheiro. Foi de lá. É que buraco lá que eu. Por onde eu subi, pelos esgotos. Que eu passei pelos esgotos e subi por aquele buracão lá. Tem nada pra cá? Pra dizer que não peguei nada, pelo menos peguei 73 conto. Que miséria de grana. Só tem esses botijões legais. Esse aqui, aquele outro lá. Ah, descer por aqui. Ah, vocês estão aí? Não, estão não. São os hologramas delas. Fechado. Tem que trazer contigo. Tenho bastante espaço no inventário. Então vou ficar logo com essas armas. Caso eu avance no jogo, chegar no final e não ter mais como interagir com ela, pelo menos já vou estar com todas as armas aqui no meu inventário. O que você quer aí, Irema? Tudo estava quieto. And then everything went crazy. A mob of prisoners attacked Titus and his men, and then the undead came, attracted by the screams. Moen spirited us away and traded his boat to Alvaro, so that he would tell us how to find you. He was helping us into a ventilation shaft when the dead got their hands on him, and he sacrificed himself so that we could get away. There were too many. There was nothing we could do. They tore into him like hungry animals, and all we could do was watch. If not for Moen, we would not be here. Tu vai pra onde? Aí, vocês vão pra onde? Ué, vamos pro elevador? Me empurra não. Ela me empurrou. Yeah, the elevator's here. Já estou no elevador. Ai, gás. Uai, era armadilha. Mais uma emboscada.
Ah, esse safado fez geral dormir. Usou um gás sonífero. Hey, get up. Wake up. This ain't no time to be taking a damn nap. Cara, não foi ele, não? The fucking gassed us. I heard you talking to White. I'm the one who helped you open the locks. We gotta get the hell out of here, like, now. And how do we do that? Since Colonel, trust me, just fucked us. You had something he wanted. He came in here and took it right off you like he knew just where to find it. The vaccine. Ah, what the hell? Well, that's just great. Told you we couldn't trust him. We gotta move. Come on. There's a chopper on the roof. It's waiting for White. And if that asshole reaches it before we do, he's flying the fuck out of here and calling in the bombers. Thermonuclear annihilation. The whole goddamn island. We gotta catch him while we still have a chance. What chance is that? White's headed to the hospital. He's picking up his wife to take her to the chopper. Being she's out of her goddamn mind, that'll take some time. He's going through the left wing. Not so many infected, but that's the long way. So what's the short way? Take the elevator to the top, which takes you straight to the other wing of the hospital. It's riskier, but we can reach the roof faster. Only the badasses should take the elevator. Me and the rest will take the safer way and meet you at the top. Shake a leg for fuck's sake. Ah, galera, foi esse tal de White que usou um gás sonífero, fez geral, com gás sonífero fez o geral dormir e furtou o antídoto, que é justamente o a vacina, né? Enquanto ele estava dormindo. Aproveitar, galera, que o jogo salvou. Vou encerrar essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela. E aí, quando eu continuar, voltarei a fazer essa missão primária, seguindo o Coelho Branco. Tamo junto, galera. E até lá.